Olá, sejam todos bem-vindos. Estamos chegando com o Ronda da Cidade. Obrigado por nos assistir. Aliás, nos assistir e dar credibilidade a este programa que lidera audiência neste horário. Muito obrigado. Falei com a dona Josefa hoje. Ela mora em Aracruz, Jacupemba, Aracruz, e está me assistindo lá. Ela não perde o programa Ronda. Então, eu quero agradecer a dona Josefa, a todos aqueles que estão também em Sooretama me acompanhando. Gente, o nosso programa, ele trabalha com fatos e fatos verdadeiros. Quando acontece de uma notícia não ser o fato que nós apregoamos aqui, eu não tenho problema nenhum de dizer, gente, nós ou a notícia não é essa, descobrimos um novo fato. Ontem, mostramos esta imagem. Coloca a imagem no ar para mim, por favor. Nós mostramos esta imagem, né, imagem de uma pessoa que estava chegando à delegacia. E a acusação ali era de, primeiro ser um caso de Lei Maria da Penha, né? Pois bem, a situação foi se desenrolando na delegacia da mulher e constatou-se que, na verdade, tratava-se de uma briga comum de casal. Então, desconsidere a informação que foi dada ontem, dando conta de que este é um caso de Lei Maria da Penha. Na verdade, o casal manteve contato comigo, nós conversamos, e aí foi apresentada a principal versão, a verdadeira, afirmando que, na verdade, houve um desentendimento de casal. E aí, a delegacia, que é de Rio Bananal, não estava funcionando, poderia acabar tudo ali. Mas isso não aconteceu. E aí tiveram que vir para cá. Como nós estávamos lá para cobrir fatos, nós vamos à delegacia todos os dias. Nós queremos deixar claro que não é o nosso propósito dar informações inverídicas. Não procede a informação, por exemplo, que a esposa, né, não aguentava mais, né, agressões e coisa e tal. Muito pelo contrário, ela disse até que se arrependeu, o marido se arrependeu também. E houve uma situação resolvível lá em Rio Bananal, um caso muito menor. Então não tem nada a ver com a Lei Maria da Penha. O assunto que nós abordamos ontem, inclusive, era geral, de crescimento de casos registrados de Maria da Penha no interior de Rio Bananal, de Sooretama e Linhares. Mas este não é o caso, não houve prisão, né? Houve uma condução, todos já foram liberados. Então nós apresentamos, inclusive, nossas considerações e desculpas a este casal. Mas o fato é esse aí, houve uma condução, né? Houve uma condução. E a verdade é que houve um desentendimento entre esse casal e a coisa foi parar na 16ª Delegacia Regional de Linhares, porque em Rio Bananal as coisas na Polícia Civil não estão funcionando como antes. Né? Funcionava muito bem, o plantão funcionava muito bem. Então eu quero começar o programa registrando isso e mandando um abraço para todos em Rio Bananal. Mas lá no interior, a polícia diz que são vários os casos, são roubos diversos, vários crimes, inclusive de Lei Maria da Penha. Mas, repito, este caso aí não é o caso de Lei Maria da Penha, muito pelo contrário. Daqui a pouco, a Delegacia da Mulher divulgou agora há pouco mais um caso de roubo seguido de estupro. É o nosso próximo destaque. É assim que começamos, no rádio, na TV, a notícia chega até você. E que todos vivamos em paz, né, gente? Como é bom respirar essa coisa de ter paz. Paz em casa, no serviço, paz em todos os lugares que a gente vai. Como é bom que todos os casais vivam em paz. É o que nós esperamos aqui para todo mundo, tá, gente? A Delegacia da Mulher, que também registra casos de violência contra crianças e adolescentes, divulgou uma prisão agora há pouco de uma pessoa que teria cometido caso de estupro e roubo. Caso aconteceu aqui na cidade de Linhares, são quantas prisões lá? Uma, duas, foram três prisões. A delegada doutora Suzana falou com a nossa reportagem agora há pouco, foi uma prisão, né? Foi uma prisão então. Deve ter outras investigações lá nesse caso, então, sendo tocadas. Mas a delegada confirmou agora há pouco este caso e deu outras informações. Põe no ar. Esse fato, ele ocorreu no domingo. Foi inicialmente um roubo praticado por três autores
E durante a prática do roubo, houve um estupro. Eles estupraram a vítima praticando condição carnal, eles estavam portando arma de fogo, que ainda não foi localizada a arma, mas, ao que tudo indica, tratava-se de uma arma de fogo e não de um simulacro. Então, o fato foi no domingo, foi um fato grave, e desde domingo nós deflagramos diligência para identificar esses autores. Nós já identificamos 3, 2 são menores e 1 maior. O menor já foi apreendido, foi decretada a internação cautelar, e o maior foi preso hoje em razão de cumprimento de mandado de prisão temporária, certo? E o terceiro já foi identificado, estão sendo realizadas diligências no sentido de ordem judicial para sua captura. E o celular da vítima foi subtraído, e esses indivíduos eles estavam perpetrando vários roubos na região. Esse que foi preso, o maior, ele foi identificado por várias outras vítimas como autor de vários roubos na região do bairro Interlagos. Sempre atos praticados com violência, portando arma branca ou arma de fogo. Então, nós retiramos de circulação ele nessa data. A polícia, então, tira de circulação indivíduos de alta periculosidade. E agora, quais são as ações da polícia em relação a esse caso? E também os trabalhos continuam para poder também tentar tirar outros delinquentes da rua, né, doutora? Exato. O crime de estupro, ele é tratado aqui na delegacia com prioridade e com energia da atuação. Então, a gente demanda todos os recursos disponíveis para identificar autores. Nós não vamos tolerar qualquer postergação na identificação desses autores e na deflagração da persecução criminal para punir esses autores, porque é um crime cruel, um crime violento. A vítima estava em extrema situação de vulnerabilidade, retornando do trabalho, e são autores que estão aí soltos pelas ruas, provocando terror na população. Então, nós não vamos tolerar a atuação desse tipo de crime, a atuação desse tipo de autores. Então, a gente vai cumprir todos os mandados de prisão. Esses autores desse fato que aconteceu no domingo foram identificados com rapidez e hoje 2 deles já estão fora de circulação. Pois é, então que essa energia se transforme, essa é a nossa esperança aqui, em boa investigação. É exatamente o que eu defendo. Tem que ter boas investigações para que a gente trabalhe com o fato. Isso que a população nos cobra. Olha, vamos trabalhar com o que é fato, não com o que é boato. Então é isso aí. Daqui a pouco de volta eu vou trazer outras informações, dando um giro pela capital Vitória, que completou nesta semana aniversário. O povo lá está maravilhado, né? Mais um aniversário, Flamengo parabenizando, mas tem muito crime lá para ser resolvido também. Eu conto daqui a pouco essas informações. Tá lindo, né? Falei de Vitória aqui, muita gente lá me vendo no YouTube. Estamos ao vivo no YouTube? Estamos, né? Para o Estado, Brasil e qualquer parte do planeta. E aí eu quero saber, Vitória completou aniversário. Tem gente lá me acompanhando. E como é que foi, hein? Nós temos uma matéria, quem é o Luiz Ardini? Foi ele que fez a matéria, né? Tem as informações desse aniversário. Eu vou trazer primeiro as benéfices da Grande Vitória. Depois eu vou falar de problema da Grande Vitória. Pera aí que eu vou trazer. Primeiro, o aniversário da cidade. Mostra aí, põe no ar. São muitos os encantos, as belezas e os monumentos dessa ilha tão charmosa que completa 465 anos. Vitória consegue ser muitas em uma só. E cada cantinho tem a sua inspiração. E fica até difícil escolher um. É uma cidade ímpar porque tem as características de uma capital e com características de cidades do interior. É acolhedora, ela é simples. Vitória, além de ser linda, né? Ser uma cidade abençoada por Deus, a gente consta com um sistema de saúde que está funcionando, apesar da crise que a gente está vivenciando, da crise financeira. A gente vê que é uma cidade que ainda tem um bem-estar geral bem legal. E os capixabas têm mesmo motivos para se orgulhar de Vitória. Em 2016, foi eleita a segunda melhor cidade litorânea do país para se viver, segundo a ONU, por causa do alto índice de desenvolvimento humano municipal, o IDHM. Também foi eleita pela Delta Economics e Finance, a terceira melhor cidade do país para se criar os filhos.
Vitória é formada por 33 ilhas e uma porção continental. São 105 quilômetros quadrados que podem ser apreciados de todos os ângulos. Mesmo com tantos encantos, não é muito difícil descobrir o que os capixabas querem melhorar na capital. Tem que estimular os eventos culturais, tem que estimular a mobilidade urbana, que ainda é complicada, mas está se fazendo algumas obras interessantes. Mas Vitória é uma cidade assim que é apaixonante. Na realidade, o que todos querem é uma cidade melhor para viver. Sem violência, com saúde, educação e qualidade de vida nos próximos 465 anos. É verdade. Parabéns, Vitória. Beleza, amém, já foi. Agora, e os problemas, hein? Esse boom de crescimento da Grande Vitória. Quem é que vai atacar esses problemas? O programa Segurança Máxima, que é irmãozinho aqui do Ronda, destacou isso e abordou um dos assuntos terríveis da cidade de Vitória, que é o consumo de crack. Foram até numa cracolândia lá, né? Coloca aí, teve um entrevistado que deu outras informações, falou a respeito de combate. Como é que se combate isso, que é um câncer na sociedade? Põe no ar. Cracolândia, elas existem em vários pontos da cidade e estão sempre mudando de região. Marcos Doval, boa noite. Boa noite. Que é um homem ligado à segurança, que circula pelo mundo, essas coisas acontecem lá fora ou isso é uma especificidade do Brasil? Leonel, acontece, mas não nesse volume que tem acontecido no Brasil. Em todos os países que a gente vai, a gente tem essa área, essa zona de pessoas consumindo droga. O crack está entrando para destruir mesmo muitas famílias, muitas pessoas. Mas o que a gente tem visto, principalmente em Vitória, é um número muito, muito grande e cada vez maior. A gente fica até assustado. Eu tenho passado em algumas regiões em Vitória que eu tenho visto até pessoas que seria até de outro grupo social frequentando a mesma roda de crack. Assim. Então, assim, não tem mais classe social, se é a pessoa que tem poucas condições financeiras ou que tem muito. Está todo mundo migrando para isso. Eu acho que vem um problema bem social, questão familiar, acho que está faltando a questão religiosa, você ter um contexto familiar, pai, mãe, irmão, você ter isso dentro do seu núcleo familiar, dentro de casa. A polícia não tem o que fazer porque ela prende, solta, então prende, solta. Então você acredita que a polícia tem razão quando ela diz, olha, não é uma questão policial não, simplesmente, não, e tem razão. Concordo, né? Tem razão, porque a polícia fica sem saber o que fazer. Porque as pessoas estão ali, já está descarada até o consumo, a venda de drogas, o uso de droga, e a polícia não tem o que fazer, pega, prende, solta. Então eu acho que é mais do que isso, é um planejamento de governo, de Estado, para poder trabalhar o lado social dessa família, dessa pessoa que saiu do seu núcleo familiar e hoje está parambulando nas ruas. Mas tem uma outra realidade mais ou menos parecida, porque também rola droga, sexo, arma, que são os mandelões, essas festas raves acontecendo e que está fugindo ao controle das guardas municipais, da polícia militar, da polícia civil, da Secretaria de Segurança. O que eu tenho percebido no Brasil, diferente dos outros países, acabou as regras, não se tem mais regras. O brasileiro tem uma dificuldade muito grande de seguir as leis, a legislação. A polícia coloca a mão, ela é punida, ela é recriminada, enfim, vai da imprensa à sociedade, quando o policial vai agir, já liga seu celular, já quer mostrar ele algum ato violento ou uma ação excessiva. Quer dizer, então o brasileiro não está acostumado a seguir a legislação, a seguir regras. Todo mundo se incomoda, a gente quer que a regra seja seguida pelo outro, que a legislação seja obedecida pelo outro. Por mim, eu tenho que tirar meus jeitinhos. Então eu acho que está faltando isso, regra. Sociedade brasileira não está vivendo mais sobre regra. Cada um está fazendo o que quer. Também tem um outro defeito. Quando a coisa é com ele, aí ele quer exigir todas aquelas coisas que critica. Exatamente. A gente acha que a lei tem que funcionar para o outro. Para a gente, não. A gente tem que... Eu sou amigo de fulano, eu sou ciclano, eu tenho um posto tal. Para mim, não pode... A regra tem que ser diferente. Mas para o outro tem que valer. E eu acho que basicamente é isso. E como a polícia, ela que determina, faz essa linha tênue da legislação ser cumprida, ela é hostilizada. Ninguém gosta da polícia exatamente por isso, que ela vai chegar ali, vai determinar as regras e as pessoas, o brasileiro não está a fim de seguir regra. Comentei um dia desse, vou aproveitar a sua vida aqui, sobre abordagens policiais, mudando um pouco de assunto. Quando é que tem razão? É porque às vezes a abordagem policial extrapola, porque vimos o PM chegou, atirou num cidadão que estava dentro do carro. Mas um dia desse o carro passou por cima de um PM. Como exatamente. É que lida é uma com linha muito tênue. Uma ação policial, eu falo, é muito fácil. Depois a gente está sentado no sofá, voltando o vídeo várias vezes para poder entender os erros. Gente, né? Agora, em momentos de segundo, o que é, o americano, ele pensa de forma muito simples. Se você usou o seu carro contra o policial, eu já vi uma ação dessa do policial matar o motorista, que ele deu ré contra o policial.
nem chegou a encostar no policial, mas o fato de ter dado ré, teve a intenção de matar o policial. Então ele já tirou, o policial já tirou a vida do cidadão e não houve repercussão nenhuma na imprensa, na sociedade, porque é a lei, é a regra. O policial, autoridade policial é autoridade. Tem que ser respeitado. Tem que ser respeitado. E no Brasil não é respeitado. As pessoas debocham, as pessoas querem enfrentar. Recentemente aqui no estado teve policial que teve sua arma tomada, teve vidro da viatura quebrada. Quer dizer, perdeu o respeito. A polícia está sem a credibilidade, sem o respeito, porque a própria sociedade está cavando isso. É uma questão de cultura. Exatamente, é questão de cultura. Você falou, Túlio, honesto, a nossa cultura precisa ser mudada. Acho que a gente tem que entregar o Brasil melhor do que nós pegamos. Então, a próxima geração, nós temos que fazer alguma coisa agora para a minha geração, da minha filha, dos meus netos, começarem a ter um Brasil melhor, porque do jeito que está, está ladeira abaixo. Ladeira abaixo, com crack sendo uma realidade no nosso meio. Jovens e adolescentes aqui na cidade de Linhares se embrenhando nesse caminho que às vezes, gente, não tem volta não, hein? Daqui a pouco, outras informações no Ronda, não saia daí. Um telespectador está me lembrando aqui um fato muito importante. Casos de estupros que têm movimentado o setor de polícia. Ontem nós apresentamos um caso suspeito que chegou à delegacia e hoje a delegada que cuida desse tipo de ocorrência divulgou a prisão de uma pessoa acusada deste mesmo crime. Então nós estamos concluindo que a coisa realmente está muito feia. A delegada Suzana, inclusive, no caso anterior, são duas pessoas apreendidas, né? Uma ainda está sendo procurada, uma foi apreendida, uma presa, eu estou falando de menores, né? E um maior acabou sendo preso nessa história toda. Então, nós estamos falando de três pessoas nessa ocorrência de estupro, que teve até roubo também. Foram vários crimes registrados. Absurdo, né, gente? Tem que combater sim. Agora, com boas investigações, para não cair no conto do vigário, porque jornalismo é assim. A seca tem deixado um rastro de prejuízo em todo o Espírito Santo. E aqui em Linhares, até as plantações de banana estão nesse rastro de prejuízo. Põe no ar. Considerada a fruta de maior importância social no Espírito Santo, a banana vem ganhando espaço no mercado interno e externo a cada dia. Só que devido à longa estiagem no norte do estado, a produção e a qualidade da fruta vem diminuindo significativamente. Nessa propriedade rural localizada aqui no bairro Canivete, em Linhares, os 60 mil pés de banana já sentem os reflexos da seca. É isso mesmo, Luiz? Sim, essa lavoura aqui, como vocês podem ver, esse é um dos reflexos da falta d'água. A cultura da banana é muito exigente em água. E quando se tem um baixo volume a ser aplicado, uma lâmina baixa a ser aplicada na lavoura, ela ria muita folha, ou cai muita folha, né? Quando ela tem essa perda de área foliar, automaticamente ela vai perder área para realizar fotossíntese. Em um ano, a produção de banana nessa lavoura de 40 hectares já reduziu mais de 30%. De janeiro de 2014, a gente vem atravessando um período com muita falta d'água. E naturalmente a lavoura vem sofrendo a cada mês, a cada período de inverno, de verão. E isso se reflete na produtividade. Essa lavoura aqui em questão, no mesmo período, em outros anos, a gente estava produzindo 130 toneladas por hectare, mês. Agora nós estamos no máximo aí chegando a 90 toneladas. Nos últimos meses, o produtor rural e também consultor em fruticultura agrícola não está conseguindo irrigar a lavoura de forma que a cultura demanda. A água destinada à irrigação é retirada de um córrego que fica próximo à propriedade. Só que a quantidade de água utilizada para molhar a plantação foi reduzida pela metade, já que o córrego também está secando. Por isso, foi necessário aderir a algumas práticas agrícolas para minimizar os impactos da seca. Que é a aplicação de matéria orgânica na base para tentar manter a umidade para que a planta sofra o mínimo possível. Além disso, alguns insumos à base de ácido úmico, ácido fúvico, justamente para poder tentar reter, segurar essa umidade no solo por maior tempo possível.
A bananicultura é a fruteira que mais gera emprego no Espírito Santo. Para se ter uma ideia, a cada hectare plantado, 2 empregos diretos e indiretos são gerados. Só que nesse momento parece que a situação não é muito boa. É isso mesmo, Luiz? Sim, no estado a gente tem duas situações que ocorrem. No sul do estado e região serrana, que são mais agricultores familiares, eles têm um impacto negativo diretamente na sua economia, né? Ou seja, uma renda que deixa de entrar, uma vez que a produtividade, as lavouras têm caído, têm tido menos fruto para poder comercializar. E parece que as perspectivas para o setor em 2017 não são positivas. Até um alerta para os produtores para tentar se organizar junto a sindicatos, associações, movimentos de agricultores, como nós temos mesmo o movimento Agricultura Forte, e junto ao governo tentar traçar um planejamento para tentar produzir água, porque se fala muito em economizar água, mas pouco se está fazendo para poder produzir essa água. E além desse, olha o problema chegando. Recebi uma nota agora do SAAE que diz o seguinte: o Serviço Autônomo de Água e Esgoto, SAAE, informa que a principal bomba que capta a água do Rio Pequeno para tratamento e distribuição na sede de Linhares parou de funcionar na madrugada. 2 bombas subsalentes que captam juntas cerca de 50% do que a danificada é capaz de captar, entraram em funcionamento imediato. Quer dizer que a recomendação é de que a população da sede precisa economizar água nesta sexta-feira, enquanto o aparelho principal não é consertado. A hipótese inicial é de que o instrumento tenha parado de trabalhar após quedas de energia durante a noite. O SAAE espera ter a distribuição normalizada até hoje. Tomara que sim. Ronda fica por aqui. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Segunda-feira que vem estaremos de volta para interagir, para informar a população de Linhares, Rio Bananal, Soretama e de todo o estado do Espírito Santo. Muito obrigado. Até segunda. Tchau, tchau.